Meu nome é Danilo Kirnel e eu tenho um classique. Sou professor de teatro, sou professor de artes. Quando eu sonhei com um carro, eu logo vi o classique passando por uma loja da Chevrolet em Fantástico. E logo quando eu pude comprar, adquirir, não tive dúvida. Porque era minha paixão e com certeza hoje meu xodó. Eu sou contador de história, né? Então eu encho meu carro de fantoche, de livros. Então eu vejo meu carro, na verdade, como uma brincadeira ambulante. Levo os fantoches na praça, conto história, tenho família no interior, viajo bastante com ele. É uma grande conquista. Hoje eu não consigo, por exemplo, me ver sem o meu carro. Tenho sonhos de atravessar o Nordeste todo com meu carro, com minha namorada, enfim, talvez o cachorro. Ainda tá na dúvida? Então me manda o WhatsApp. Eu realmente tenho um classique e faço questão de te ajudar.